Olha aí, galera, passando na 101 aqui, sentido sul, né? Mas sentido norte não tá passando ninguém aqui, ó. Lá na Guabiraba, aquela água. Olha a quantidade de carreta tá parada aqui desde manhã, provavelmente. Então, quem estiver rodando aí, ó, a BR não tem condições não. A Guabiraba. Aí. Olha aí, A extensão da fila de carreta. Deve estar desde manhã, né? Beleza?